meu caso, do Gé Régio. Gé Régio nasceu em 1901 e faleceu em 1969. A profissão deste homem, o ofício deste homem, fundamentou-se em ser professor de liceu. Mas foi o ofício, foi o ganha-pão. Este homem vincula uma identidade do século XX da literatura portuguesa. Ele é mais conhecido por poeta e a informação que nos chega a nós, o que nos associa a José Régio, é a poesia. Mas este homem escreveu para jornais dias inteiros, 365 dias por ano. Foi um cronista, foi um dramaturgo, foi um estudioso da literatura portuguesa. José Régio, em todas as suas peças e em todos os seus trabalhos literários, nós conseguimos encontrar uma dicotomia muito grande e um confronto entre Deus e o diabo, entre o homem e Deus. E isto tenta-se perder ou tenta-se encontrar um sentido para um indivíduo. É sempre como as histórias infantis, as fábulas, uma luta entre o mal e o bem. Acima de tudo, isto é feito com alguma genialidade, identifico eu, porque é feito com um humor fabuloso. E é transmitido através de uma brincadeira, quase. E eu costumo dizer, a brincar, que este texto é todo entre linhas. E passa por aí, porque fala de algo tão sério como um indivíduo na sua relação com Deus. Questiona-se muito o centro, o homem como o centro, o humanismo, este movimento. E não é o homem indivíduo, é o homem e a humanidade. E como esta relação, como este grupo, que é a humanidade, que é a universalidade, que é o mundo, se pode relacionar com a identidade divina. É uma questão constante, desde sempre. E vai continuar, e ainda bem, é isso que nos faz e que nos torna vivos. Grupo Teatro Mensagem, já é o segundo fim de semana consecutivo que se apresenta um trabalho novo. O próximo irá ser no dia 27 de março, na fábrica da Baleia, aqui em São Roque, às 21 horas, que é o Dia Mundial do Teatro, Mia Couto, com outra parte do grupo. Este espetáculo vamos estar em cena durante 3 fins de semana, às sextas e sábados, às 9 da noite. O grupo quer aqui dedicar este espetáculo ao irmão de uma atriz nossa, da Tânia Gomes, ao Carlos Gomes, que tem muito a ver com isto de José Régio, a força com que nós todos conseguimos ter perante adversidades tão grandes na vida, como é a luta por ela. Muito obrigada, boa noite, voltem. Sem vocês não havia teatro. Um abraço muito grande a todos nós, para vós. Obrigada. Põe-me em risco, mas vinga. Deixa-me aproveitar. Hoje é a noite, a
tua oportunidade de seres a mulher mais bela em cima deste palco. A sala está cheia. Tens meio mundo à tua espera. Meio mundo a sair verde. E ainda houve quem teve que esperar para amanhã. Tu foste ver a sala e não me disseste nada. Teve medo que te enervasses? Olha, nervos já tenho no mais de cabelos. Ai, amiga, estás tão sensível. Só estou tentando ajudar. Aquele mais... Mais quê? A sério? Foi roubado. O empregado viu e disse que parecia um verdadeiro príncipe. Um autêntico cavaleiro. Como o Edmund, ou o Frederico, ou quem sabe, nem outro. Carrega-me nesses vermelhos, antes que alguém os carregue por ti. Fica bem na primeira fila! Estás tão linda, estrela da noite! E aqui?
descobrem que tínhamos falado do nosso caso. Mas não. Não é caso para pedir desculpas. Interessa a todos. Bem, hoje. Bem, se vê. Estou um bocadinho excitada. Alarmada. Talvez lugar que estamos todos. Não estamos todos! Chamam todos que não entram nas suas tramóias! Por isso, devemos tornar. Devemos. E não podemos perder tempo. Não é verdade que Vossas Excelências não entendem? Ainda não nos explicamos. Pois, quero-me fazer entender. Trata-se de um caso muito simples. E afinal, é simples. Vossas Excelências, somos vítimas de tremendos mal-entendidos. Tremendos! Universais! No fim, todos resultamos vítimas desses mal-entendidos. Até os seus criadores. Pois, não é simples um homem ter que falar aos homens. Não é natural. Não somos todos humanos. Sou algum bicho? És tu algum bicho? Os senhores são bichos? Olha, perdão, vocês se desculpem, mas
Estes homens entraram aqui, não sei como, atropelaram-me, deixaram-me aturdido e... Isto é a primeira vez que acontece nesta casa. Já trabalho aqui há 20 anos, isto é a primeira vez que isto aconteceu nesta casa. E o empresário não bebe brincadeiras. Com certeza vai-me despedir e vou ficar na miséria. E depois o que é que vai ser de mim? Olha, os senhores, se têm algum sentimento de caridade, se têm algo... Se não são doidos... E tu lembra que repita que eu não disse? Então não me desgraça! Não me desgraça! Pelo amor de Deus! Não me desgraça! Isto é... Lembre-se do meu caso. Eu vivo sozinho, sou bem... Isto é o meu único... O seu caso é esse? Pois é, pois é. Acha pouco? Acho que não. Não tem sentido. Eu não sei que sim. Porque dá sentido a todos os casos. Por isso, vão vossas excelências escutar. Se tiverem bondade, não abandonar a sala. Por mim, disponho-me a tudo para ser ouvido. E até é espantoso. Algum entendimento que nada é viver sozinho ou com dois para pagar. Outros casos menores, perante a grandeza de um caso excepcional, que ao mesmo tempo simbólico. Outra vez, no vosso caso. O que é que tem a ver com o vosso caso? E basta o meu, vocês querem me desgraçar, é? Olha, eu já não quero nada com vocês, eu vou-me chamar o meu colega.
chateia em largar o Frederico. Gostaria de viver como o Frederico no palácio. Entre almofadas e reposteiros. Também gostaria de ir para o Rolls Royce do Edmund. Gostaria de deitar nas carpetes de Frederico. Basta, minha senhora! Já não se pode ouvir também os padrões! Quais Edmundos nem Frederico? Já será que terá que se chamar-te um caso? Ora, vejam vossas excelências. Este caso. O Edmundo. O Frederico. O Frederico. O Edmundo. Entre no dom, mongol, para. Nas carpetes do Frederico. Já, pois lá! Tenho a certeza que já não posso recomeçar.
Mas você! Você é comida! É que passa por cima o primeiro que lhe dá na cara! Mas pensa que isto vai ficar assim, está muito enganada. Vou ter um empresário, ah, esse é que vou, e você há de pagar. E a senhora, eu acabei de dizer que o homem não é um rato! Isso mesmo, um rato! Um rato é o que você é! Minha senhora, Vossa Excelência está fora de si, bem se vê! Um homem é sempre um homem, nem que não possa dizer ninguém como eu! E não pode sentir com a espalha diante de toda esta gente! Os senhores estão aqui desde o início, assistiram a tudo, onde me dá razão, bem no final andou com tudo isto! Sim, minha senhora, bem no final andou eu, que sou pai de filhos, tenho uma mulher paralítica para cuidar, o que é que há de ser de mim se me espera? Sou um homem ao mar, e perdido por 10, perdido por 100, e eu tenho que lhe conciliar, minha senhora, mas o homem não é pau nem de pedra, e é assim que perde a cabeça! Ah! Agora ameaça! Alto no ar, minha senhora! Eu não estou a ameaçar! Estou a preveni-la! Sou um homem prudente! Alto o quê? Alto o quê? Alto no ar, digo eu, minha senhora! Alto! Não pensei que não se sabe de onde veio. Pensei que não se conhece a sua... Que nem você com a minha... Linhas! Tenho? Pois bem. Seu pai, é mais que eu. E a sua mãe? Também é mais que eu, não? Pensa que não sabe o que a senhora fazia dos seus princípios? Como estou aqui a atrapalho? Diga lá. Estamos no sítio.
aqui muita gente reunida. O que é preciso é que a palavra se espalhe o mais possível. Olha, por isso temos resolvido já falar cinemas, teatros, olha, sala de conferências. Pessoa paralítica. É uma ideia fixa.
misérias. Bem sei que ninguém quer saber das minhas misérias. Cá no teatro, todos vertem a sua lagrimazinha, todos têm pena. A vida da gente são como pedras. E a senhora? A senhora também só pensa no mau papel. Se não tenho ouvido dizer, é um grandíssimo disparate. Epa! O que é que você disse? Diga lá! Disparate fosse! Ia fazer pelo bom papel. Os atores não têm quase um papel. Papel, minha senhora! Não admito que esteja a dizer que o meu papel é um autêntico disparate. Não, não. Sempre tenho dito melhor, por ser pela sua vez. Eu sei que sou ignorante e eu apenas disse aquilo que eu ouvi. E eu bem sei que nem tudo o que se ouve é para se dizer, ou é verdade. Mas, minha senhora, por favor, coloque-se no caso. Coloque-se você no meu! O que você é? É um estúpido, atrevido, um grande malfiado! Estou até já me esquecendo das infâmias que cometeu contra a minha honra. Tem sido sempre uma senhora. Tem sido seguir a carreira do teatro. Sem rebaixar, ou com as outras rebaixam. Oh, Lilita! Oh, Lilita! Vê lá o que dizes! Olha, está calada, está bem? Já que tenho tempo nas palavras. Estúpido! Mas isso é verdade. Às vezes as palavras saem-nos da boca sem a gente querer. E minha senhora? Eu estou disposto a pedir desculpas e admitir que sou ignorante. Mas eu não sei se a senhora se é casada, se tem filhos. Outra vez que a velha trava! Minha senhora! Ela não é velha! Não chega a ser! Olha, deve ter mais ou menos a sua idade. Foi uma desgraça que sucedeu e eu tenho querido conciliar. Você chamou-me velha? Você vê? Vê que eu lhe falo? Como é que eu lhe falo, velho de Deus? Como é que eu lhe hei de falar? Os senhores estão aqui desde o início, assistiram a tudo. Sabem que eu e o meu colega apenas descuidámos por um instante e que os dois entraram. Não é razão para aceitar perder um pai de família? Pode cuidar, que não tem nada mais senão o seu ganhozinho. Basta! Ponha mais estes homens lá fora e vamos começar a comédia! Recomeçamos a sua comédia! Não está mesmo jeito que me encontro? Desculpe, minha senhora, mas não posso compreender por acaso. Minha senhora, eu acredito com o seu imenso talento consegue começar a comédia! Agradecida. Mas, se você deve pensar só nesse seu papel, claro. Para vossas excelências estão vindo. Assistiram a tudo, como eu, o que se passou neste palco. Inicialmente, queria começar por uma fábula. Quer a melhor fábula do que esta? Cada um com o nariz acima de si. Cada um contra o vizinho. Eis a humanidade a pertencer dos seus. Muito bom. Faz favor. São todos juntos contra o homem, suficientemente livre. Suficientemente ousado. Resolvida tudo.
Suécias estão vendo? Estão apreciando? No meio de toda esta mesquinice, porém, de toda esta cobardia, não é de balde que um homem foi escolhido com os deuses, designado como seu porta-voz. Bem, podem reunir-se todas as cobardias, fazer parede contra o homem suficientemente livre, suficientemente ousado. Homem ousado, livre, são e forte! Mas como vai ser a vencer? Digo eu agora. Onde estão as autoridades? Onde está o empresário? Não há polícia nesta sala. Parece uma caça de doidos. Tem gente ao teatro. Espero distrair-se um bocado. Esquecer-se por umas horas das chatices. Caramba! Nós também temos casos com os diabos. Mas digam-me aos senhores. Tomem! Digam-se não é verdade. Há um homem ramado, consumido com a porca da vida. Faz estafar o pepino todo o dia. Chega à noite, com ele em patas. E cabeça é a Londres. É o patrão. Os colegas, os freguenses, a mulher, os filhos, os vizinhos. Caramba! Precisa distrair! É brincar! É viajar! Se não houver! Good night.
vêm, Vossas Excelências. Até este. Diante de Vossas Excelências se levanta para não deixar de falar o homem que os deuses escolheram. Mas nada! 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 O homem livre e ousado de comunicar aos homens a sua mensagem, que é divina. Dignem-se, Vossas Excelências, escutar-me mais um pouco. Tenham paciência. Vou renunciar a fadas e tentar expor diretamente. Desculpa, mas aguarda mais.